E aí pessoal, tudo bem? Estamos aqui hoje com mais um vídeo de Taste Blue. Sim, é mais packs, não acabou o Taste Blue. Galera, acabou, a gente gravou lá ontem, eu postei a última parte, né? Que foi a gente destruir na Terra. Quem não viu, é só procurar, é só clicar aqui em cima, tem a playlist ou na descrição também. O primeiro link é a playlist de Taste Blue, beleza? E muitos de vocês pediram pra eu continuar aqui jogando as fases bônus, beleza? Então vamos aqui jogar as fases bônus, são algumas aqui, ó. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16. 16 ou 17, eu perdi as contas aqui porque eu sou maluco. Então, deixa o gostei caso você curta essa série aqui de Taste Blue, né? E vamos ver como é que são as fases bônus aqui, né? Beleza? Então já vamos começar a primeira aqui, que é Dropping. Dropping, piau, piau, piau. Que a gente vai cair de algum lugar, né? Eita, é isso mesmo! Meu Deus! Cara, eu comecei com o peixe dourado e tenho... Ai, meu Deus! Nossa, aqui eu dei esse tipo de fase, galera. Eu nunca consigo jogar bem isso aqui, olha lá. Olha... Meu Deus! Oi! Beleza, eu fui bem agora. É porque meu mouse, ele tem um botão que eu mudo a sensibilidade dele. Então ele começou bem sensível e difícil de controlar. Tô indo bem agora. Mas, ó, a gente tá muito grande já, galera. Tô com 13 metros, quase 14, 15 já lá. Então eu tô começando bem grande aqui com o meu peixe dourado. Tá, o problema é esse aqui, ó. Pegar... Vai! Boa! Não consegui. Caramba! Aê! Eita, começou a aparecer agora aqueles aviões, aqueles jatos aqui, ó. Do exército. Ai, droga. Eles atiram, toma cuidado com eles. Droga, não peguei ali. Beleza. Ok, tá indo, 25 e pouco. Eu não devo conseguir o recorde, não. No caso, duas estrelas, pelo menos. Uma estrela eu devo conseguir. Porque vocês viram que eu comecei mal pra caramba. E tô até gaguejando aqui já. Beleza. Eu tô quase chegando no mar, pelo visto, cara. Caramba, eu não consigo pegar mais de um aqui, olha. Eita, aviãozão agora. Eu consigo pegar vários. Beleza. Não. Opa, não foge não. Beleza. Opa. Aqui. Ai, ah, mentira que eu errei. Vou cair na água. Sabia. Ainda fiz três, caramba, eu consegui. Mesmo errando muito no início, eu consegui fazer três estrelas. Beleza, ótimo. Vamos aqui pro próximo mapinha. É o Waka, Waka, Waka. Tá, o Waka é o quê? O peixe do... Eita, meu Deus, que da hora. Galera, isso aqui, vocês estão ligados o que é isso aqui? Isso aqui tá, é tipo Pac-Man, cara. Pra quem aí conhece, ouviu falar de Pac-Man, né? Aquele jogo bem antigo. E os tubarões aqui, eles são até de outras cores, né? Eles são como se fossem os fantasminhas do Pac-Man. Ai, meu Deus. Pera aí, mexe, pera aí. Interessante isso aqui, gostei. Não! Caramba, vocês me encostam, eu morro de primeira. Ah, não! Cara, que tenso aqui, galera. Beleza, vou deixar o mouse bem pesado aqui. Porque aí eu consigo controlar melhor aqui, né? Porque ele fica muito sensível quando... Porque o meu mouse, ele tem um negócio chamado DPI. Todos os mouses têm, na verdade. Mas tem um botão, né, que ele muda o DPI do mouse. Ou seja, quanto mais maior for o DPI, né? Não mais maior, quanto maior for o DPI, mais sensível fica o mouse. Então eu dou um toquinho só, ele mexe muito. E daí eu tenho que deixar no DPI mais baixo que eu arrumei aqui, né? Eu deixei o mais baixo 800. E vai até 12 mil, que é o mais alto, né? Então 12 mil que eu mal consigo controlar. Cara, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que conseguir comer os quatro, é isso? Ah, entendi então, entendi. Obrigado. Muito obrigado, não, valeu. Então eu tenho que tentar comer tudo aqui. Ficar o maior possível aqui que eu puder. Pra conseguir comer esses. É, como é que chama? Esses tubarões aí. O problema é que. Como é que fala? Eu acho que eu tenho que comer, tipo, quase tudo aqui. Sai daqui, meu irmão. Eu tenho que comer quase tudo pra pegar. Eu acho que tudo se bobear. Pra pegar aqui os tubarões, os turabões. Opa, beleza. Vamos lá, gente. Vamos pegando aqui com calma. Oh, não, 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 não. Beleza. Sai do barão, para de me seguir, otário. Ó, Yami. Aqui, o Yami desse aqui é mais fininho, né? O tubarão já é um teste. Ai, sai! Ai, meu Deus, ferrou. Mete pé. Ok, boa. Tô aqui. O problema é que, né, o Pac-Man. O Pac-Man você tem lá as bolinhas e tal que. Aí sai! O Pac-Man tem as bolinhas que os fantasminhas ficam fracos, né? Tipo, você consegue devorar eles ao pegar essas bolinhas. Aqui não tem isso aqui, não. Ai, meu Deus, rápido. Sério mesmo que eu tenho que comer tudo aqui, cara, pra conseguir. Aê! Seus otários. E aí? Cadê vocês agora? Cadê o outro? Cadê o outro? Ai, pera aí. Objetivo aqui. Ai, caramba, cadê o outro ali? Otário. Respeita.
Uma estrela, mas o que importa é conseguir estrela. E acabou que eu nem tive tempo ainda de jogar nos outros mapas lá pra conseguir ganhar estrela ou mais estrela, né, galera? É, eu tenho pouco tempo, posto 4 vídeos por dia. Hoje nem sei se eu vou conseguir postar 4, né? Se bobear, esse aqui tá sendo o único vídeo desse canal hoje. Porque tá complicado, eu tô, né? Mês que vem tem a Brasil Game Show. Eu vou viajar, então meio que tô me programando aqui. Eu tô vendo lugar pra ficar. É, né? Como é que chama? Ô, oh, mas. Eu fui na mesma fase? Mentira. Ah, não, esse aqui tem mais tubarões. Tô vendo, tipo, lugar pra ficar, tô vendo passagem e tal. Então, tá bem correria minha vida esses dias. Meu Deus do céu, que tem isso aqui? Sai, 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 sai. Tem muito tubarão aqui agora, eles são normais, mas... É... Ah, gente, isso aqui vai ser difícil. Ah, mas vai ser difícil. Vai ser muito difícil. Oh, não! Corre, corre! Ai, socorro. Não, cara, eu não vou conseguir isso aqui nunca, gente. Que fase tem essa aqui, pessoal? Eu vou tentar mais uma vez, se eu não conseguir... Ai. A gente tenta de novo. Cara, eu acho que eu vou pular essa fase aqui. Por quê? Porque ela é muito difícil. Não, não vou isso aqui, não. Não vou, não vou. Vamos pra próxima aqui, eu não preciso, tipo, jogar... Tá, olha isso aqui. Nossa, o que é isso aqui, cara? Meu Deus. Sai! Socorro! Que fase difícil, galera. Meu Deus, é rápido. É aqui. Sai! Meu Deus! Não! Quase, cara. Caramba, que fase tensa, galera. Vai pra cá. Gente do céu, que esses mapas bônus aqui não são fáceis, não. Rápido, rápido. Não! Tô passando raiva. Ai, meu Deus. Ai, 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 ai. Não, não. Cara, sempre quando eu vou quase chegar no máximo aqui, ó. Desvia. Uou. Boa. Gente do céu. Olha isso aqui, galera. Desvia de tudo. Não. Oh. Vai, eu vou conseguir agora. Ah, eu consegui agora. Ah, eu consegui. Boa. 3 estrelas, gente. Que mapa difícil. Aquele eu não vou, não. Esse aqui é Squid, né? Que são as lulas. Ah, começa com as luzes aqui pequenininha, deve aparecer aquela branca. Eita! A branca e depois o Kraken, né? Aposto. Pera aí. Opa, beleza. Mais aqui. Porque o Kraken, querendo ou não, é uma lula também, né? Não é um polvo. A voz desse aqui é muito engraçadinha, cara. Beleza. Eu nem lembro como é que é do golfinho. Eu lembro só do tubarão, que foi o último que eu joguei agora recentemente, né? Que ele faz um taste. Ok. Beleza. Pega mais aqui os maiores aqui também. Nham, nham. É, com certeza vai ter, acho, aquele branco lá, porque olha só, o mapa tá bem próximo aqui, né, o zoom, e vai se afastar daqui a pouco, quando eu chegar num certo tamanho. Ah lá, falei? Certeza. Olha! Caramba! Que negócio ali, então era a lula branca, caramba, que tenso. Não sabia não, achei que era tipo uma pedra, um iceberg. Meu Deus, pera aí, cuidado. Vamos pegando aqui esse pequenininho, assim, pra gente poder logo pegar essa da branquinha aí, ok. Nossa senhora, pega tudo aqui, pega tudo, pega tudo. Eita, ok. O problema é isso, não tem maior do que isso aqui. Eu vou ter que pegar essas pequenininhas aqui até chegar num tamanho bom o suficiente pra devorar essa lula. Aí, agora eu posso, beleza. Opa! 3 estrelas, tá indo bem. Essa aqui só que foi mais difícil. Essas aqui também, né? Essas duas, assim, de tipo Pac-Man, né? Porque, poxa, tem que ficar esquivando os bichos pegando um monte de coisa. Pier. Então vai estar na parte alta aqui do mar, é isso? Que pier, né? É esse aqui, ó. Isso aqui é um pier. Beleza, pega aqui. Ué, a peixinha aqui agora, beleza. É tudo aqui, pega tudo, pega tudo. Pega os pelicano. Boa. Opa, peraí, não é pelicano não. Eu sempre esqueço o nome desse bicho aqui, é um seagull. Eu esqueci a tradução de seagull. Pelicano acho que é alguma coisa parecida o nome em inglês. Ok, pega aqui também. Ai, droga, o balde eu não consigo pegar ainda, porque o balde eu preciso... Meu Deus, tô errando tudo, meu mouse, o que tá acontecendo com você? Olha isso, cara, que absurdo. Ó, mirei um e peguei o outro, beleza, né, ok. Aqui, aqui, aê, beleza. Nossa, beleza nada, cara, peguei só um só. É, esse aqui não vai ser nem mistura se bobear, galera. Olha só, tô muito ruim de mira aqui, cara. Pega mais aqui, sai! Meu Deus! Caramba, cara, não é possível. Eu não sou tão ruim assim, não, é. Isso aqui acontece, de vez em quando a gente tem uns probleminha aqui, a gente não joga bem, não. Aí, beleza, beleza, agora sim. Pega o cara. Boa, otaru. Pega o cara também, otaru. Pera aí, tem mais aqui. Esse aqui acho que não vou conseguir nenhuma estrela, não, galera. Mas fazer o quê? Acontece, né, coisas da vida. Ok. Pega aqui as madeirite.
aqui também, boa. Falei que eu não consegui nenhum estrela, não tem problema não, galera. O objetivo aqui é a gente ver o máximo de fase possível aqui. Então, bora aqui jogar. É, Ravino Zorca. Eita! Começa aqui com a... Como é que é, ué? Ah, tá, aqui em cima. Começa as foquinhas aqui. A gente só vai jogar com... Como é que chama? Com peixe dourado? Ou será que, tipo, vai descendo também? Liberando os outros bichos? Eu não sei. Bom, beleza. Aqui as foquinhas. Opa! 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 Fazer a festa aqui agora. Não, não dá ainda não. Cadê mais aqui? Aqui também. Caramba, não vou conseguir comer esses bichos aqui não? Aê, beleza. A beluga. Não! Baleia, qual é? Aqui embaixo. Não! É meu. Ladra, só ladra. Ladrona. Mini submarino. Ok, agora eu posso pegar essas coisas aqui, olha lá. Show. Vamos lá, beleza. Ok. Ai! Daqui a pouco eu pego essa orca aí, hein? Ela não, não. Ela que me aguarde pra ela ver. Ou ela que não me aguarde. Ah, sei lá como é que fala. Ok, vamos pegando aqui mais uns mini submarinos. Eu acho que eu posso pegar a orca já, hein? Posso? Ela fugiu. Não posso, não. Eu só posso quando ela começar a fugir de mim. Cara, acho que eu posso. Aí, cadê ela? Fugiu de mim, não posso ainda não. Caramba. Meus amigos. O que aconteceu? Caramba. Cara, cadê ela? Eu posso agora. Não sabia, ela fugiu de mim. Três estrelas. Tá vendo? Umas eu vou bem, outras eu vou muito mal. Não sei o que acontece comigo aqui. Mas vamos avançar aqui. Vamos mais uns três. Salmão snack, né? Nossa, eu odeio esses bichos aqui. Nossa, aqui eu vou ter que procurar os pequenininhos. Olha, eles me atacam tudo, cara. Cadê? O problema é que eu vou ter que seguir a seta aqui pra... Tá vendo? Pra pegar o que eu posso comer. E não são todos que eu posso. Ah, sai! Esse bicho é difícil. Ele tem esse bico dele aí. Ele me acerta facilmente aqui. Que isso, cara? Esse bicho é do mesmo tamanho que esse aqui de cima. Eu não consigo comer ele. Que absurdo. Olha isso aqui, gente. Ah, não. Esse aqui vai ser outro mapa que eu acho que eu vou meter o pé dele, ó. Caramba, que fase chata, galera. Tá vendo? O jogo seleciona o que eu posso comer e o que eu não posso. Caramba, acho que o melhor jeito é eu vir aqui assim atrás dos bichos. Que eles me acertam. Tá vendo? Não, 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 não. Vamos pra outro aqui. Não tô nem aí, não. Eu não sou obrigado, galera. A gente não é obrigado. Isso aqui eu tô pra conhecer os mapas bônus aqui. Eu não preciso ter uma regra. Não preciso, tipo, de um em um. Se eu quiser ir pro último ali, eu vou. Eu tô aqui mais ou menos pra vocês conhecerem os mapas. Já comecei grande aqui. Então eu não vou ficar passando raiva ali e... Aquele mapa não. Vocês sabem que esse mapa aí, inclusive, daqueles bichinhos, e não aquele, foi um pior ainda, né? Foi um dos que eu mais passei raiva. E acho que é um que eu não tenho nem estrela. Porque você tem que ficar pulando de um lugar pro outro, esperando um bicho do tamanho certo daquele ali me pegar. Quer dizer, eu pegar aí. Que isso? Eu comi o um monstro do lago. Como é que chama? Lago Messi, tá ligado? Do lago Ness ali? Caramba, é isso mesmo? Sério mesmo? Caramba, ok, né? Vamos crescer aqui de novo. Tá vendo? Alguns eu faço muito fácil aqui. E acho que era ele mesmo, hein? Deixa eu vir aqui no menu rapidinho, só pra gente ver. Galeria. Tá, vou passando aqui pro lado. É tipo um dinossaurão ele, tem um pescoço grandão. Cadê? Aqui, ó. É ele mesmo, ó lá. Monstro do Lago Ness. Rapaz, eu comi o monstro do Lago Ness ali. Eu tinha comido ele antes já em outra fase normal? Não lembro agora. Tá, mas beleza. Vamos aqui mais um pouquinho dos bônus aqui. Esse aqui vai ser o último, Coconut Fire, porque ele é bem grande, né? E agora é com um golfinho, então depois. Ah, esse aqui. Que é isso? Nossa, que tenso! Galera, olha. Caramba, mentira. Eu não vou conseguir isso aqui nunca. Eu tenho que comer esse coco aí, olha lá. Vai! Tem que pegar o time. Boa! Beleza, posso comer agora esse negócio aqui de fogo. Ainda fiz três estrelas, galera. Eu dei uns cortes aí, porque vocês não são obrigados a ficar vendo essa chatice aí. Bom, isso aqui é quanto tempo? Great White Race. Beleza, então vamos fazer isso aqui, essa corrida aqui, galera, pra gente finalizar mesmo, porque esse aqui é pequenininho, então de boa! Que isso? Tem que correr do tubarão? Olha, tem... Ah, tem que comer esse negócio aqui, sério mesmo? Ai! Acho que também come isso aqui. Pega tudo, pega tudo. E aí? Eita, ele tá comendo tudo, cara. Oxi. E aí? O que eu tenho que fazer? Eu tinha que comer mais as coisas do que ele. Então, beleza, pega tudo aqui. Sai.
Beleza, aí, ó. Sai. Entendi, entendi. Sai, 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 sai. Da cara, me segue, me segue. Não, me segue, seu otário. Não, me segue, cara. Ele não quer me seguir, galera. Ele é esperto, ele é esperto. É um tubarão inteligente. Opa, nossa, debrei bonito. Beleza, ó, pega aqui. Sai. Sai, pega aqui. Meu Deus. Caramba, gente. Esse jogo não me dá nem chance de correr lá. Pessoal, na real, eu não vou tentar não. Eu já passei muita raiva aqui. Eu tentei várias vezes aí. Vocês não viram muito porque, enfim, o tubarão não deixou comer nada e por hoje é só. Próximo vídeo, se vocês quiserem, eu termino aqui as outras fases, sendo passadas que eu não consegui. Um beijo, um queijo, abraço e até mais. Fui!